Este ano é o segundo homicídio que acontece no município de Confresa. A vítima é Sebastião Monteiro dos Santos, de 63 anos. Ele morava às margens da MT-430, após a Vila Jacaré Valente. Nós viemos no local do crime. E aí eu pedi para o Clésio me acompanhar aqui. Olha só, aqui aonde foi executado a pessoa. Só está o sangue aqui agora. Isso aconteceu, como eu disse, por volta entre 15 horas e as 17 horas. Há informações que foram passadas para nós que ele estava fazendo uma compra numa loja veterinária na Avenida Industrial. As pessoas chegaram de ver ele sentado em frente a essa loja. Daí para cá não tem mais notícia dele. Sim, né? Esse homicídio, ontem às 6 horas da tarde, a gente recebeu informação aqui, né? Que havia um corpo ali na estrada da Frenova, Tupiciguara. Chegando até o local, né? Vimos que trata-se de uma pessoa conhecida aqui da Confresa, né? Seu Sebastião. Agora estamos levantando, né? Ele teve numa casa veterinária aqui de Confresa, na saída do Xingu, e fez umas compras. E lá ele deixou a moto dele ali, né? E deva ter saído ali com alguém ali. O que que a gente precisa agora? Estamos investigando para ver se chega ao autor dos fatos, né? E precisamos da ajuda da população agora, de alguém que teve ali na hora ali, viu ele saindo com as pessoas ali, né? Com uma ou as pessoas que saiu com ele dali. Segundo o médico legista, né? Foram 3 disparos na região da face. Era para executar mesmo? Ele foi executado, né? Estamos trabalhando aí com várias hipóteses, né? Não descartamos que possa ser um latrocínio aí, né? Roubo seguido de morte, né? Mas ainda estamos na fase das hipóteses aí. E quem quiser ajudar a polícia a dar informação? Olha, quem viu ali o seu Sebastião saindo com alguém ou com algumas pessoas ali, no momento ali, em algum carro, veículo ali, na casa veterinária, né? E que foi ontem no período da tarde ali, das 3 horas até as 4, 5 horas ali, né? Posso informar através de 197 aqui que a gente está pronto para receber as informações aqui e manter no sigilo.